Eu não ando a ver tontinho. Fica esperando. Ah, não. Cadê o outro? Está catando o chão. Lá no meu quarto. Tem uns dois ou tem um só? Tem um que deve ser mais preguiçoso. Hoje eu vi os dois. Os dois andando para a mãe. Tá chamando ele. Só um só, né? O maior, mais saliente. O outro. Ah, é. Vai lá agora. O outro vai mexer. Sério, os dois? Vamos para a tarefa. Thank you.